programa Alta Qualidade registra agora uma merecida homenagem aos professores. A equipe da administração municipal, comandada pelo prefeito de Mongaguá, o professor Arthur Parada Prócida, reuniu na última semana todos os educadores da rede municipal de ensino para uma confraternização especial em homenagem ao Dia do Professor. Quero cumprimentar todos que estão aqui nos assistindo no Alta Qualidade e dizer que nós estamos aqui hoje muito felizes nessa confraternização do Magistério do município de Mongaguá. Nós temos aqui todos os professores da rede municipal e da rede estadual, numa tradição muito grande da administração do professor Arthur, de voltar um olhar especial para aqueles que se dedicam à formação da nossa juventude, das nossas crianças. Centenas de professores e funcionários da Diretoria Municipal de Ensino acompanharam este evento dedicado ao trabalho feito com muito carinho e dedicação dos professores de Mongaguá. Estamos aqui hoje nesse momento tão importante, uma das marcas do governo do professor Arthur, hoje eu como vice-prefeito, quer cuidar realmente da educação, quer cuidar dos nossos professores, fazer esse trabalho voltado realmente para que o professor sinta mais uma vez que ele tem a devida valorização, que ele consiga realmente desempenhar a sua função em busca do melhor resultado para as nossas crianças, para os nossos jovens, que eu acredito que é a base de tudo. Vem aqui hoje o nosso agradecimento, mais uma vez, ao nosso prefeito por esse empenho, a vocês que tanto vêm nos prestigiar, tanto nos momentos bons quanto nos momentos difíceis, você que é um parceiro da nossa cidade, que sempre vem, acima de tudo, mostrar o lado bom da cidade de Mongaguá. Um delicioso almoço na confraternização e a mensagem do prefeito, também professor, Arthur Parada Prócida, que aproveitou a data para homenagear os seus colegas do ensino e falou ao Alta Qualidade. Brasal, obrigado por sua presença aqui no programa de Alta Qualidade. Quero dizer que é um momento hoje muito especial. Comemoramos aqui o Dia do Professor. O professor que é realmente a mola mestra, né, de uma educação forte, de um país, de uma cidade. E aquela profissão que faz todas as outras. Então eu procuro, da melhor maneira possível, investir o máximo na educação. Tanto na parte física, com construção de escolas decentes, creches decentes, como uniforme, material escolar, tudo igual em Mongaguá, todas as crianças são atendidas, sem nenhuma exceção. Nossos professores são bem pagos, corrigimos o salário, damos bônus, né? Acabamos de dar mais um bônus aos professores, que custou aproximadamente quase R$1 milhão, né? Mas é um dinheiro muito bem investido, porque o professor sendo bem pago, o professor estando tranquilo, o professor estando feliz, ele vai ter melhores condições de ensinar melhor. Estou aqui pela quarta vez e vou de novo fazer com que a educação de Mongaguá seja vista com os olhos de crescimento, de qualidade, de humanização, de relacionamento com a família, para que realmente nós tenhamos um crescimento e nossos filhos possam ser melhor preparados para o futuro. Quero agradecer o nosso professor, agradecer de coração, né, o empenho. Então, um beijo a todos os professores, todos, sem exceção, porque vocês realmente vão mudar o Brasil ainda um dia.